vai preto gostoso. Vai preto gostoso, não para, cara. Agora vamos dar uma olhada no primeiro vídeo aqui que nosso amigo aqui tá acostumado com meu outro microfone agora eu senti falta. Então vamos testar, fazer uns testes aí. Olha, cara, um tornadão aqui de 18 polegadas, médio de, acho que é de 12 polegadas. Bora dar uma atenção aqui, menino. Chama na pressão. Highland Boy aí, ó, meu Boiola? Entendi, foi boiola. Deixa eu botar bem aqui, não, peraí. Highland Boy aí, ó, meu projeto pra tocar o boy, São João agora. Show, vou apresentar um pouco aí pra vocês aí. Tô aí com dois médio grave MG600. Rapaz, alto falando de 18 polegadas é top, mas o tamanho do bexiga, viu? Corneta e tweet, né? O drive é um HDC 2000 e o tweet eu não me recordo a descrição dele, mas é um da Selene aí. Porra, é bom. Tá aí o gravão conhecido aí, né? Um Tornado da 2200. Tem um voltímetro, né? E a central do strobo da AJK. Os strobo eu coloquei ele desse jeito porque não quis colocar fita. E eu acho que A fita pior que a fita às vezes pega mau contato, o né? brilho é mais intenso, né? Por causa que os strobo ele é mais forte. E ó, você distancia e ele ainda tem o brilho muito forte, né? Demais. Eu vou botar aqui pra frente aqui, depois eu vou fazer um vídeo só desse canal, ó, do som dele, dá uma olhada aqui. Depois vocês vão ouvir só um vídeo dele, eu prometo. Vai preto gostoso, não para, vai preto gostoso, não para, caralho, não para, vai caralho, não para, vai Ah, bicho é grande da caixa aí, frontalzão. caralho, não para, vai preto gostoso, vai preto gostoso, não para, caralho, vai preto gostoso, não para, vai. Pressão, viu, papai? De cria pra ela, de cria. Pudesse voltar no tempo, eu faria uma caixa assim, cara. Nada. Cheguei, bebê. Pressão mundial, papai. Uma corneta, uma tweet e dormir. Tem que respeitar o som do nosso amigo aí. É Jailton, né? E, rapaz, eu não sei se eu falei o nome dele, né? Ele mora em João Pessoas, rapaz. Ele falou aqui, curte seus vídeos, é muito engraçado. Tá na minha caixa. Tá aí minha caixinha, né? Instagram, Projeto 4 Vias Oficial. Abraço ao nosso amigo aí, Jailton, viu? Tem que respeitar o projeto do homem, né? Te instala. Hoje eu vou fazer um vídeo aí só ela, viu? Ah, papai. Chama lá pra nós, eu gosto de tornar. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo Alex, sou de Alagoa do Mato, né? Lagoa do Mato, aí o rei viezão aqui. Caixa boa. Quando eu tô do seu lado, tudo isso muda e fica diferente. Pressa, viu, papai? E é 3 dias, né? Vocês perceberam aqui que é 3 dias? Vai ser uma TI aqui, né? Eu gosto de quero mais, é muito gostoso e mexe com minha mente. Cuida dessas caixas, viu? Já dizia meu papai que caixa sem rapariga é vicia de demais. Aqui no Nordeste tem que ter um forrozinho. Já dizia meu papai que a putaria tá solteira, ser solteiro é bom demais. Ai, papai, toca que é isso. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Bob Caça-Taca. Ah, meu Deus do céu. Olha o nome da Bob. Ah, meu Deus do céu. Então, Bob Caça-Taca, de Santana, Pio 12, Maranhão, né? Abração ao pessoal do Maranhão. Bob Caça-Taca, ah, dessa, ah. Vai, papai. E aí, Railan, só Quem procura acha. pensa aqui minha caixa Bob. Tô usando aí um grave aí 612 mg da Eros, médio de 8 da Seven Drive, 200 RMS, uma TI da QVS, D244 TI, top CD da Pine aí, os antigãozão, Esses antigos aqui tá. MVH X368, processador aí da Sterex, São 3 dias, né? muito bom, fontezinha chaveada de 50 amperes e o lançamento aqui da Sterex aqui, o IR800.4. Caramba, é bonito esse modo, hein, cara? 800 Isso é um modo pra gente testar. RMS. Controle longa distância, Sterex também, ó. Deixa eu botar a bicha pra tocar aqui. Não pode aumentar muito. 3 dias mesmo, ó, cara. É, sistema 3 dias eu tenho uma caixa. Só que a minha é subwoofer, né? Quase dos vizinhos aqui. Os vizinhos aqui é os cachorros, tá latindo aqui. Os vizinhos não são cachorros, viu? Tô falando que tem os cachorros aqui dentro de casa que tá latindo. Quer dizer, é quase isso aí mesmo.
Tem dois cachorros aqui. Alô, Cadu Martins. Não é eu e a mulher, é os cachorros mesmo, entendeu? Tamo junto. Alô, Miqueta CDs. Raul. Tom Migrado. No Rau. De Subaúba. Jeff CDs. Porra de sucesso. Média aí tá bom, hein? Show demais, papai. Já vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Carlos Daniel, ó. Ah, isso aqui é 4 vias, né? Rapaz, essa coisa aí no aqui é linda demais, cara. Eita, tuitinha linda da bexiga. Receber no seu endereço 999 Isso aqui ele ia deixar na rádio. Rapaz, tuitinha linda da bexiga, né? Ele pintou o grave aqui. Essa música eu só lembro do Júnior Som, né? O comecinho dela. Vários CDs, Digo Produz, Mário MC, Menor 10. Massa, hein? Gostei do som, papai. É tuitinha linda. Eu falei 4 vezes isso aqui. Mais bonita mesmo. Obrigado, nosso amigo Carlos Daniel. Um vídeo pequeno, né? Mas... Agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Carlos. Ele diz que mora em União dos Palmares. Já deu seu like? Então dê o like aí, meu amigo. Eu tô esperando você dar o like no novo cenário aqui. Agora vamos fazer vídeo em pé. Eu não vou tirar a roupa, eu não vou tirar não. Então, se você não deu o like, vai dando o like aí. E vamos lá no final do vídeo aí, viu? E se você ainda não mandou seu vídeo, mande pra gente, viu? É só botar no YouTube aí, né? Depois desse vídeo, como mandar um vídeo pros sons inscritos. Manda aí, meu amigo, manda aí. Aí tem um vídeo lá explicando, eu ia até esquecendo. Então vamos lá, pegar meu óculos aqui, Radiofly. E agora vamos aproveitar essa paisagem maravilhosa. Dentro do quarto aqui, eu tô dentro do quarto. Vamos lá. Montei esse som com 16 anos, assiste seus vídeos. Obrigado aí, nosso amigo Carlos. Deus abençoe grandemente. E eu fico procurando o microfone aqui, esse aqui agora o microfone. Se for preciso, até nunca mais. Aqui que nossos Pra gravar aqui é bom, hein? cola é nossa rua. Vivência mais com pressa, tipo esse pé na rua. Os parceiros roncando Chama na forte, até os famosos. E aí, inimigo aplaude. Gostei do som, cara. Aqui, esse é uma Twitch, né? 2 cornetas, né? Esse papista pra ver como que é nosso rolê. E até pode chover, gelo não vai derreter. Mas aí vai. Vou abastecer, lá no curtindo ABC. Já peguei Só falta um LEDzinho, né? narguilé e aquelas lá do privê. Se você não mandou seu vídeo, mande pra gente, que a gente tá doido pra ver seu som, viu? É só botar no YouTube aí, como mandar um vídeo pra os inscritos, que você manda pra gente. Camarote é choque nos alto-falantes. Às 26, ouvi de mexer. Toca que é dessa. Agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Charles de Minas Gerais, né? Minas Gerais, ó. Mini sistemzão aí. Ele botou a Twitch lá em cima, né? Sei de onde essas dona apareceu. Ouvi dizer que o frevo aqui foi até de manhã. Só abaixar o som quando o vizinho Rapaz, aqui tem caixa, viu? Tem gente que não tem nenhum. Esse aqui já tem demais. charopou. Botaram até o uísque Um filco aqui. na casinha do Satã. E quando assoviei, meu cachorro nem acordou. Hoje esse chola tá do Massa, hein? pai. Essas dona tão louca. Maldade na mente, copo de Subzão gostoso. uísque na boca. Fiquei com água na boca nisso aí. E agora vamos dar uma olhada aqui no som do nosso amigo Diego, né? Diego aí. Dá uma olhada aqui no som do Amior Ultra 700+. Fala aí, Railan, fala aí, rapaziada do YouTube. Esse aqui é meu sonzinho, é um Travoxzinho de 12. Eles fazem muito esse som, né? Com um revestimento assim de... Esqueci até o nome disso aqui, cara. Se você sabe, deixa seu comentário. Um médiozinho Sturt, 200 RMS, 2 pratinhas e um ST200. Aqui tá tocando pro grave um 800X2, casando o bridge certinho. Aqui tá um bridge do TS400 pro Sturt. E o restante dos canais do TS400 tá pra corneta e Twitter. Deixar tocando aqui um cadinho pra vocês verem. Você gosta da conquista. Qualidade, viu, papai? Tô vendo aqui a qualidade. Agora como eu fico nessa casa, com um sorriso e um choro no rosto. Música reada. Olha. Não, esse aqui todo arrepiado, hein? Tá parecendo uma lixa aqui, meu amigo. Todo arrepiado. Você vem aqui minha. Então vem de ré, abra a mala e encosta aqui. Tu vai assustar com grave. Rapaz, cara, grave bonito, viu? Da tua cara eu vou rir, da tua cara eu vou rir, da tua cara eu vou rir, da tua cara eu vou rir.
Deixa eu ouvir, eu tô parando aqui porque tá direitos autorais, né? Chama. Você tá doido para a qualidade do som, viu? Parabéns mesmo. Chama na pressão. E agora vamos dar aqui no seu nosso amigo Fernando da Bahia, né? Olinda, né? Olinda. Aí, menino, um bravozão aí, médio da Eros, parece. Mesa de som, meu amigo. Tem paredão aí que não tem mesa de som. Gostei, hein, cara. O modo aqui, né? Tá na... Rapaz, bravos aqui toca, viu? Swingueiro é com ele. Tinha vontade de botar essas bocas aqui ovais, né? Toca demais, cara. Já tem uma baixa bem legal que eu gosto, né? Aquele tum, tum. E é um cachorro, né? A baixa que eu tô falando é a voz, né? Que deixa a voz bem encorpada, né? E pena que o pessoal não usa mais essa bexiga aqui. Pelo menos é por aqui, onde eu moro. Essa... Aí tem sub gostoso, viu, papai? Agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Flávio França. Ele que é do Pará, viu? Abraço ao pessoal do Pará aí, participando do seu inscrito, meu amigo. Chama na pressão. Pará tem cor diferente, meu amigo. Do jeito que eu adoro, sem fazer barulho, sem gravar, sem tirar foto. Vai rolar loucura, já pode se preparar. Nós passamos na cama. Olha aí, rapaz. Eu acho que é de 6 polegadas esse médio aqui, né? Só partiu pra registrar. Hoje tem Kama Sutra, não quero. Eu gosto dessa música. Ah, eu tava achando estranho aqui. É o MB, rapaz. Por isso que eu tava achando estranho, rapaz. Não é o 3.3, cara. E vai ter gente fruta, fumaça na varanda. Massa, esse cantor, já pra dizer. Hoje tem Kama Sutra, não. Gostei do botãozinho aqui, hein, cara. Aí disjuntor. Quando de 120. Só achei um fio aqui, né? O fio aqui da fonte aqui, ó. Fininho, parecendo com o meu fio, né? Chama. Amiga minha chamou mais. Paredinho daí de casa é top, hein? Toca que tem só. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Francisco Lopes, né? Eita, música massa. Desculpa a música, viu, Francisco? É porque é outro cantar. Eu ouvi isso aqui, minha mulher me bate. Tá massa, hein, cara? Só falta um badzinho, né? Acho que ele tá montando ainda, ó. Rapaz, a pintura aqui tá bonita, hein? Chega, tá brilhando, ó. É, menino, toca que tem som, papai. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Gil Celino, né? Galera, eu não posso deixar de falar isso. Eu não posso deixar de falar mesmo. A melhor dica do canal aqui. Você gosta do canal, não quer perder nada que muita gente aí tá perdendo mesmo. Então, você clica aqui para se inscrever. E não adianta só fazer isso não, meu amigo. Não adianta nada, meu. O YouTube não vai recomendar vídeo não. Você tem que ir aqui, ó, gente. Você tem que clicar mais uma vez aqui no sininho, ó. Clica aqui no sininho de novo. E aqui embaixo, meu amigo, você vai botar todas. Todinha, meu amigo. Tudinha. Tudo que eu fizer aqui no canal você vai receber a partir de agora. Tá entendendo? Porque o YouTube não recomenda para ninguém mesmo os vídeos da gente, né? Então você faça isso aqui, ó. Clica aqui nesse chavinho aqui e você aperta aqui em toda, meu amigo, todinha. Pronto. Automaticamente você vai receber tudo daqui em diante, viu? Fica essa dica aí dentro. Mais conhecido como Bahia, sou de Ilhares, Espírito Santo. Pô, será que na barba, meu amigo, Maria? Tem que tirar isso aqui. E
aqui tem médio, Casa de massagem. 5 horas da manhã, tô até de uma casa de massagem. ó, e o som do homem, ó. Tá tudo Tá parecendo meu sonzinho hoje, o que eu tenho. fechado. Olha que viagem. Tá tudo fechado. Olha que viagem. Se não tem casa, vai em cima da árvore. Vai em cima da árvore. A gente tem que botar um LED do meu. Vai em cima da árvore. Olha, muita gente me pergunta sobre o médio, quer ver essa aí. Vai em cima da árvore. Em cima da árvore. E você vem. Jogo de emoções. E o cabal gosta de média, hein? Era, mas, rapaz. E agora vamos dar uma olhada aqui no seu nosso amigo João Vitor. Sou de Salgado, Sergipe. Abraço ao pessoal do Sergipe aí. Olha o som da manhã. O ano inteiro pra chegar no São João. Quando chega o mês de junho, acende logo o fogueirão. É o forró com pagode domingo. Isso aí é bom demais, papai. Do paredão, quando o vulcão subiu, Carolina foi no chão. Carolina vai no chão. Carolina. Um Celiano Pés, né? Subwoofer. Gostei do desenho aqui da caixa, né? Tem um relevozinho aqui, gostei. Carolina vai no chão. Carolina. Carolina. Dois médiozão ou é só um? Chão. Carolina. Carolina. Parece que é só um médio de 400 aqui, não. Um médio não, rapaz. Um modo. Carolina vai no chão. Carolina. Carolina lá. Tá, papai. Toca que tem isso. Agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Marilson, né? Olha o som do homem aí. Ninho CDs. Mas sempre é assim, quando tudo tá bem. Eita, médio lindo, hein? Você vira aí? Médio lindo da bexiga. Decide mudar, Eu arrupiei de novo. Tô lascado, meu amigo. Aqui, arrupiei de novo. coração se acostuma, mas ainda se machuca. Quando o som tá bem regulado, fica bom, hein? Se machuca. Bem que eu Pena que ele não tá mostrando o som todo. Aqui eu acho que é um minicista, né? tava notando, só falta Aí, ó. de vontade quando vinha me beijar. Aí lascou o médio aqui. Quando tava comigo parecia não estar lá. Tava Chama na pressão. E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Pedro Lucas, né? De Nossa Senhora dos Remédios, Piauí. Ó, rapaz, Piauí, abração, viu? Paulo. É Pedro, né? Pedro, rapaz. Pedro Lucas. Música massa, hein? Não, tá. Viral Virote, é? Não sei o que é Virote lá. Rapaz, o som do homem aí, ó. Por isso que eu gosto de som dos. Tem até as rodinhas aqui embaixo, né? É, tá de ouvir um som alto, né? Ai, papai. Olha, vai. E é uma fonte chaveada, né, cara? Ó. E tem outra fonte aqui de computador. Pode desmantelha, mata, hein, papai? E agora vamos dar uma olhada aqui no nosso amigo Ramon do Ceará, né? Ai, que coisa. Olha um vulcanão aí. Essa música é massa, hein? Tarampzão aí 5.000. E o resto não dá pra ver, não. Power System. E aqui é extenso, né? Meu amigo, tem tudo aí. Olha o que tem só. É bom demais, hein? E até a cor dos copos aqui, ó. Rapaz, toca que tem som, papai. Bem, gente, hoje ficamos por aqui. Muito obrigado por participar dos sons inscritos. É um grande prazer mostrar aí o som da galera, né? Que Deus abençoe a todos. E se você não mandou seu vídeo, mande pra ele. Ele tá doido pra ver seu vídeo. Sei nem que dia é hoje. Que dia é hoje mesmo, eu não sei.
É só testando aqui um cenário novo, né? Puxa a raba, americana. Até a próxima, hein? Chama na Brasil.